gente, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mais um vídeo mostrando minha slime e também o que ela faz. Se ela faz clique, é mais clique, massinha também. E também aquela massinha que eu lavo aquele vídeo fazendo, vou te mostrar também. Um minuto, por favor. Gente, essa massinha aqui eu gravei o vídeo. Ó. Gente, não gruda. Não gruda. Ó. Essa massinha aqui daquele dia que eu gravei o vídeo. Eu gravei um vídeo, assista. Assista. Pra vocês verem como é que faz. Ó como ficou. E eu botei a cor que pediu rosa. Pegar slime. E a slime, ó gente, ó. Ficou bem bom, ó. Ela faz clique, deixa eu botar aqui. Mídia super zoada é o som. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou ou não gostou, comente aí embaixo, compartilhe, me siga no Instagram e no Facebook. Nos comentários, comente aí se você gostou. E no outro vídeo eu vou mostrar fazendo esse lindo penteado. Então, gente, ó, lindo beijo pra vocês. Tchau. Até o próximo vídeo. Bye!